Fala galera, dá uma explorada aqui no Balneário Água Limpa. Hoje foi bruto agora. Você tá doido? Ferrote. Não ia parar não, ô Ferrote. Isso é pra quem assiste. Ixi, meu tênis freou, foi todo. Isso é pra quem assiste X-Racing. Ai, caralho. Eu não sei se isso vai ser pior ou vai ser melhor. Só sei que vai dar chulé. E também não sei de onde essa água vem. Acho que é pra lá que nós tem que ir. Ver se é essa rua. Acho que é essa rua. Ou não. Não for, nós volta. Eu acho que tem que entrar aqui, ó. Ih, você vê? Você vê? Tá mais pro chão agora? Ou não? Se tiver que voltar, fodeu. Ferrode. Ferrode, vou fazer rock ferrode. Ferrode. Ai, caramba. Ferrode. Ferrode. Exatamente aqui. Off-road, fazer off-road. Vai não, segura, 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 quietinha aí, quietinha. Isso, menininha bonita. Isso já pode ser mais bruta.
mais off-road. Olha, rapaz, isso aí já teve asfalto aquele dia. Sim que é off-road. E aqui eu não passo. Passar até passo, mas vou pro chão. Seguro. Ó. Ixi, não vai passar não. Passou. Só que eu sujei o outro pé. Caralho. É melhor ter pego a BR. Valeu, meu irmão! Ah, vou dar uma volta, vai ser melhor. Escorregadio pra cacete ali. Se eu tentar aí, eu vou pro chão. A moto, vai tudo pro chão. Falar nisso, deixa eu fechar isso aqui. E aqui, como é que nós faz pra passar? Bora? Errei. Ué, muito direto.
off-road. Eu tenho que aprender a falar. Off-road. Bora fazer off-road. Tá bonito, viu? Depois de vários dias